O médico disse que você está esgotada e sob muita tensão. Aquela história da Vanessa te abalou muito, mas... Mas o que foi que te deixou tão mal agora há pouco? Me fala, o que houve? Nada em especial. Acho que... Tenho que procurar alguma coisa para me ocupar, para me distrair, para fazer os dias aqui passarem mais rápido. Sim, eu sei que o tempo que falta para você sair daqui parece ser uma eternidade. Eu não aguento a ideia de ter que ficar aqui mais meio ano. E que se você quiser, o contrato pode se estender. Eu já quero deixar claro que não me interessa prolongar o contrato. Eu não preciso que fique nem um dia mais ao meu lado. Mas eu sei que durante o tempo que ficar aqui, vai se apaixonar por mim. E se não se apaixonar, eu devolvo a sua liberdade. Veloz, tú siempre fuiste el más veloz.